Bom dia, queridos. Mais um dia, né? Segundona, 7 de novembro. Estamos caminhando, mês de novembro está andando. Logo mais estaremos no final do ano. Esse ano passou tão rápido, tantas coisas aconteceram, né? Mas eu quero insistir para algumas pessoas que estão curtindo meus clipes para entrarem lá no canal no YouTube, Sábado Eliezer Álvares, e se inscreva no canal para que as nossas mensagens, gotinhas de esperança, possam atingir mais pessoas, né? Aciona o sininho. Precisamos chegar este mês até mais 100 pessoas, tá bom? Então vamos lá, aciona o sininho e se inscreva. Verso de Lucas 22:55. Quando acenderam fogo no meio do pátio e se sentaram ao redor dele, Pedro sentou-se com eles. Estava uma noite fria, né? Jesus estava sendo julgado atropeladamente, de qualquer jeito, sem direito à defesa. Violaram todos os códigos e todos os protocolos, como se diz hoje, né? E não convidaram algumas pessoas, deixaram de fora, poderia ter um voto contrário, né? E se acenderam a fogueira, estavam algumas pessoas, estava fria, tinha alguns soldados, até mulheres, e Pedro estava em volta da fogueira. A fogueira até hoje atrai muitas pessoas quando nós estamos em acampamentos, né? Desbravadores ou acampamento de verão. Se faz uma fogueira e as pessoas ficam em volta ali para se aquecer e ver as chamas que atraem as pessoas com suas variedades de formas, né? Labaredas, faíscas, traindo pessoas, insetos. E aí então começaram a conversar. Pedro, momentos antes, havia jurado lealdade a Jesus. E como pescador tinha uma opinião forte, ele dizia assim: a todos podem abandonar o mestre, mas eu vou com ele até a morte. Ele tinha uma autoconfiança, né? Não sei se era autoconfiança ou era um pouco de arrogância, impetuoso. Mas Pedro foi pego de surpresa, negou Jesus 3 vezes, em circunstâncias imprevisíveis. Momentos depois negou Jesus, né? Eu não conheço, nem sei quem é. Disse palavras impróprias, né? Depois da ressurreição, ainda se reuniu com os amigos de pesca. Decepcionado, tinha largado tudo, entregou a credencial de discípulo e foi pescar. E certa noite estava acompanhado de mais alguns discípulos, são 6 discípulos. Entre eles estava Tiago, João, Natanael, Tomé. E então João, que dirigia a pescaria, gritou: é Jesus! Pedro então jogou-se no mar e nadou rapidamente até a praia. Perguntaram uma vez a um psicólogo quanto tempo leva uma pessoa a sair do problema. A resposta foi o mesmo tempo que levou para entrar no problema. Jesus proveu uma porta escape, restaurando a Pedro com 3 perguntas. Uma conversa ao pé da fogueira, na praia. E vamos ver sobre essas 3 perguntas amanhã, tá bom? Mas Jesus está sempre pronto a abrir uma porta para restaurar seus seguidores. Ele ainda está esperando você, né? E às vezes fazendo para você 3 perguntas. Canto que é esse? Jesus quer entrada hoje em teu coração, por que não lhe abres então? Não deixes que nada lhe ocupe o lugar. Oh, que resposta vais dar?
a ver se lhe queres a porta franquear. Oh, quanto almeja ele entrar. Amém. Ele almeja entrar na sua vida, no seu coração, né? E então, deixa ele entrar. Um bom dia para você, uma feliz semana, que Deus te abençoe.